Olá, Gustavo Propinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. E nesse vídeo aqui eu vou estar trazendo uma das texturas mais fodas aqui do canal. Mano, ficou bem top, bem parecido mesmo. Só não em questão de tamanho e tal, mas ficou bem parecido, né? Ficou bem legal. A skin do peitoral do samurai zumbificado, mano, ficou bem top. O link do arquivo tá aí na descrição, mano. Ó o novo adicionante. Nopro. Deixa eu ver aqui a solicitação aqui, mano. Não sei se vocês adicionam aqui, velho. Calma aí. Deixa eu ver aqui, calma aí, relaxa. Vou aceitar aqui. Mano, quem quiser me adicionar o ID é esse aqui, ó. Calma aí que eu vou te mostrar uma textura. Certo, aqui, meu ID é esse aí, ó. Beleza? E, mano, vai estar no peitoral do... Nesse peitoral aqui, ó. Pega o grande, gente. Nesse peitoral aqui do motociclista, beleza? Quase todo mundo tem, eu acredito nisso. Ficou bem top. Ah, os caras fodando, mano. Ficou bem top, mano, ó. Ah, papo reto, gente. Mano, deixa o like no vídeo, compartilha com seus amigos. O link do arquivo tá na descrição, não tem senha, beleza? E é isso, tropa. Vamos lá, a meta agora é 2.500 inscritos, tá ligado? E fé, tropa, fé. Tá ligado? Tamo sentando mais. Fui!